Olá para você que acompanha as redes sociais do Diário de Iguaçu, aqui é o André De Lázari. Sejam bem-vindos a mais um episódio do Talking DI e hoje para falar de educação. A Universidade Federal da Fronteira Sul conquistou a aprovação pela CAPES de mais um mestrado, dessa vez um mestrado acadêmico em enfermagem. Nós vamos conversar com o coordenador desta nova oportunidade de estudo, que é o Dr. Jefferson Santos Araújo, para explicar o processo de criação desse mestrado e os objetivos do curso. Muito obrigado por atender a reportagem, seja bem-vindo. Obrigado, André. Boa tarde a todos, bom dia a todos. E então, gostaria primeiro que você nos explicasse como foi o processo de criação do projeto para submeter a CAPES desse mestrado em enfermagem. O projeto ele vem sendo desenvolvido desde 2016, onde vários colegas, né, ali do curso de enfermagem se reuniram para poder justamente lançar uma proposta. A gente teve ali um conglomerado, né, de professores, de 16 professores que trabalharam intensivamente, né, em cima da proposta, formulando, melhorando, fortalecendo. A universidade promoveu toda a infraestrutura. Então a gente conseguiu ali, depois de 2 anos, né, que a CAPES estava sem avaliar novas propostas, a gente inserir nossa proposta e ser aceito, né? Fomos aceitos pela CAPES com uma avaliação de excelência e estamos agora implementando nossa proposta para que ela saia dessa proposta, né, e praticamente ela vire o mestrado em si, agora com a nossa primeira turma, que vai ser aberta em 2024. Já temos aqui em Chapecó um mestrado profissional em enfermagem, que é o UDESC que disponibiliza, mas a modalidade de pós-graduação que a UFFS vai ofertar, ela é no sentido acadêmico. Quais são as diferenças entre os dois cursos? O mestrado profissional, ele tem uma atividade, o seu produto em si, ele é voltado mais para o serviço e em saúde, né? Ele tem que justamente ter como produto algo, uma tecnologia, algo que ele vai ter essa devolutiva de forma mais direta, né, para o serviço. O mestrado acadêmico, ele também trabalha com essas perspectivas, só que ele trabalha numa questão mais ampla, né? Não necessariamente ali o produto do mestrado acadêmico vai ser implementado à prática, ele pode fomentar outros produtos, ele parte de uma articulação mais filosófica, né, digamos assim, e formativa para aquele profissional, para que ele possa atuar dentro do seu caminho prático. Quais são as principais áreas de pesquisa que o mestrado acadêmico em enfermagem irá tratar? As principais áreas é políticas públicas, é cuidados, processos formativos e educativos. Essas são as nossas principais fontes de direcionamento formativo. E qual é a importância, professor, de se fazer essa pesquisa no âmbito regional? Até entendendo, mesmo que seja um produto prático, a questão da crise de saúde regional, principalmente na questão do financiamento do hospital regional, que afeta o trabalho do enfermeiro lá na ponta. Sendo estudado isso lá no início, dentro da academia, o quanto que isso colabora para prevenir futuros problemas, por exemplo? O mestrado, ele tenta justamente fazer um fortalecimento dos recursos humanos e dos serviços, né? Justamente nessa perspectiva que nós temos da formação dos enfermeiros para as atividades, tanto da área privada quanto das outras atividades que não são privadas, né, particulares, a gente tem essa formação para o SUS de forma mais consolidada. Então, o mestrado, ele visa justamente fortalecer, né, os recursos humanos e os serviços frente a trazer implementação entre a pesquisa, ensino e extensão, né? Então, fortalecendo justamente esse tripé para poder estar favorecendo da melhor forma possível a graduação e a pós-graduação na região. Isso quer dizer também que os alunos do mestrado vão poder participar de projetos de extensão da UFFS durante o curso? Sim, sim. E então, gostaria do serviço, né? Como que os interessados, né, que já fizeram alguma graduação na área da enfermagem, podem estar procurando o UFFS para fazer a inscrição ao mestrado? A inscrição para o mestrado vai ser ofertada através do próprio site do mestrado, onde o candidato ele pode entrar e verificar todos os documentos, né, necessários para fazer a inscrição, entrar em contato com um possível orientador, né, para poder justamente verificar a adequação da sua proposta à linha de pesquisa que é ofertada pelo mestrado. E o mestrado ele é ofertado de forma gratuita, né? Nós não temos custos de inscrição, nós não temos custos para o candidato cursar o mestrado.
Então ele pode justamente fazer esse movimento fazer a sua inscrição. Nossa inscrição ali está aberta a partir do dia 3 de novembro e vai até o dia 4 de dezembro. E agora falando um pouco mais do professor, para o pessoal também conhecer um pouco mais do Dr. Jefferson, qual é a sua formação, né? Qual é a sua trajetória até chegar à coordenação desse novo mestrado em enfermagem? Eu me formei em enfermagem pela Universidade Federal do Pará. Eu me formei em licenciatura e bacharelado em obstetrícia e enfermagem e desde então venho trabalhando com pesquisa na parte de iniciação científica, entre outras características, né? Principalmente voltadas à área de assistência de saúde do homem. Foi então que eu cursei, né, o curso de especialização em enfermagem do trabalho, em enfermagem e oncologia e fiz meu doutorado pela Universidade de São Paulo, a USP de São Paulo de Ribeirão Preto, em enfermagem fundamental. E desde o ano de 2019 estou aqui junto à UFFS fomentando pesquisa, ensino e extensão na região. Muito bem, conversamos então com o Dr. Jefferson, que estará coordenando esse mestrado. Quantas vagas vão ser para essa primeira turma? A primeira turma nós estamos abrindo com 20 vagas. 20 vagas. E então os interessados veem aqui na parte de baixo da tela o endereço do mestrado, do site do mestrado dentro do portal da UFFS para fazerem sua inscrição a partir de sexta-feira, 13 de novembro. Sucesso nesse novo mestrado, esperamos que a médio e longo prazo ele também traga frutos para o melhoramento do atendimento em saúde, principalmente dentro da saúde pública do SUS, para a população de Chapecó e região. Até uma próxima. Agradeço, André, agradeço o convite aí, agradeço o convite da emissora e conto com a presença de vocês ali, fomentando justamente a inscrição de vocês no processo seletivo. E vamos fortalecer a região. Não se esqueça de seguir o Diário do Iguaçu nas redes sociais, arroba Jornal Diário do Iguaçu no Facebook, arroba Diário do Iguaçu no Instagram, no Threads e no X, o antigo Twitter. André de Lázari com as imagens de Andrés Rodrigues para o Diário do Iguaçu.